Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Naquele tempo, Maria disse: A minha alma engrandece o Senhor, e o meu espírito se alegra em Deus, meu Salvador, porque olhou para a humildade de sua serva. Doravante, todas as gerações me chamarão bem-aventurada, porque o Todo-Poderoso fez grandes coisas em meu favor. O seu nome é santo, e sua misericórdia se estende de geração em geração a todos os que o temem. Ele mostrou a força de seu braço, dispersou os soberbos de coração, derrubou do trono os poderosos e elevou os humildes, encheu de bens os famintos e despediu os ricos de mãos vazias. Socorreu Israel, seu servo, lembrando-se de sua misericórdia, conforme prometer aos nossos pais, em favor de Abraão e de sua descendência para sempre. Maria ficou 3 meses com Isabel, depois voltou para casa. Palavra da Salvação. Hoje contemplamos no Sagrado Evangelho o texto do Magnificat de Nossa Senhora. Esse texto, os santos padres vão dizer que é o espelho da alma da Virgem Maria. E cada verso desse cântico, que é um cântico de ação de graças, ele traz um teor de ensinamento muito profundo, que nos leva a entender a nossa própria vida cristã, a nossa própria vida de discípulos e missionários de Cristo, para que assim possamos cada vez mais adentrar nesse grande mistério de participação da vida e da missão de Cristo, do próprio Deus. Por isso que Maria, ela vai dizer: A minha alma engrandece o Senhor e meu espírito se alegra em Deus, meu Salvador. Veja que aqui Nossa Senhora vai dizer que a alma dela engrandece o Senhor. Isso significa que a alma, aquilo que coordena o corpo da Virgem Maria, que é perfeitíssima, ela engrandece, porque as virtudes que se manifestam através da Virgem Maria fazem com que as pessoas lembrem-se de Deus. Ou seja, a alma, a vida da Virgem Maria torna Deus mais conhecido, o engrandece diante do mundo, para que as pessoas possam ver essas boas obras, possam contemplar a vida da Virgem Maria e lembrar daquele que realizou essa grande obra nela mesma. Depois ela vai dizer: E o meu espírito se alegra em Deus, meu Salvador. Ou seja, a faculdade espiritual é aquela que nos faz transcender de nós mesmos. E Maria vai dizer que o espírito, essa faculdade espiritual, se alegra em Deus, porque essa faculdade espiritual que transcende de si mesmo tem como busca, anseio e fim último o próprio Deus, que é o autor e causa de toda alegria. Depois, a Virgem Maria, ela também vai dizer, porque olhou para a humildade de sua serva. Ou seja, como Maria é perfeitíssima, não tem pecado algum, ela é capaz de reconhecer a própria humildade. Não para se dizer humilde, mas para reconhecer aquilo que é o verdadeiro sentido da virtude da humildade. Porque a virtude da humildade é a verdade, a contemplação da verdade. E, naturalmente, Maria, ela tinha uma consciência perfeita de quem ela era, de qual o lugar que ela ocupava na vida do próprio Cristo e quem ela deveria ser para melhor corresponder à obra de Deus. Por isso que Maria, ela diz que olhou para a humildade, ou seja, olhou para a pequenez da sua serva. Depois ela vai profetizar: Doravante, todas as gerações me chamarão bem-aventurada, porque o Todo-Poderoso fez grandes coisas em meu favor. Veja que o reconhecimento dessa bem-aventurança da Virgem Maria não vem por ela mesma,
mas por aquilo que o Senhor realizou na vida dela, porque fez grandes coisas em favor dela. Depois Maria vai dizer: e seu nome é santo. Aqui nós vemos como que Maria, ela retoma algo que era muito comum no povo de Israel, porque o povo de Israel adorava o Senhor Deus, e a adoração era o reconhecimento de que Deus é santo. Dizer que o nome de Deus é santo é um gesto de louvor e adoração. E Maria, ela faz isso, e o seu nome é santo, e a sua misericórdia se estende de geração em geração a todos os que o temem. Ou seja, quando nós adquirimos o dom do temor do Senhor, nós começamos a participar da vida de Deus e permitir com que Ele participe também da nossa vida. Depois, Maria, ela vai falar que Ele mostrou a força de seu braço, dispersou os soberbos de coração, derrubou do trono os poderosos e elevou os humildes, encheu de bens os famintos e despediu os ricos de mãos vazias. Socorreu Israel, seu servo, lembrando de sua misericórdia, conforme prometera aos nossos pais, em favor de Abraão e de sua descendência para sempre. Aqui Maria recorda aquilo que Deus já havia realizado ao seu povo, mas aquilo que Deus realiza também na nossa vida cotidiana, porque a força do braço de Deus vem sempre ao nosso auxílio para nos sustentar. Ele dispersa os soberbos quando nós vivemos na verdade, na humildade, porque os soberbos de coração, eles não resistem à luz de Cristo que se manifesta através de nós. Depois vai dizer que levou os humildes. Quando nós somos humildes, como nós nos fazemos pequenos, Deus mesmo nos eleva, porque nos torna como que referência para muitas pessoas, referências para que as pessoas possam realmente ter-nos como exemplo de um seguimento de Jesus Cristo. Depois, ela vai falar: encheu de bem os famintos e despediu os ricos de mãos vazias. Aqui nós vemos algo também interessante, que são as coisas necessárias para a subsistência corporal. Deus, ele sempre providencia aquilo que é necessário para a nossa vida. Depois vai dizer: socorreu Israel, seu servo, lembrando de sua misericórdia, conforme prometera aos nossos pais, em favor de Abraão e de seus filhos para sempre. No fim, Maria recorda a promessa de Deus para com seu povo, a promessa de Deus para com cada um de nós, onde essa promessa, ela precisa ser cumprida na nossa vida, mas ela é cumprida na nossa vida na medida em que nós vamos aprendendo a corresponder esses primeiros passos. O Magnífica, que é espelho da alma da Virgem Maria, espelho da vida espiritual de Maria, deve ser também o espelho da nossa vida espiritual, o espelho da nossa alma, para que nós possamos cada vez mais manifestar aquele que está dentro de nós, que é o próprio Cristo, para torná-lo cada vez mais amado, adorado, conhecido, louvado e anunciado. Essa é a nossa missão. É isso que nós precisamos buscar fazer a cada dia, adentrar nessa escola de Maria, para que assim, sendo humildes, nós possamos engrandecer o Senhor, tornar o Senhor conhecido através da nossa própria vida, das nossas próprias obras. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.